32, ou 33, ou 34, ou 35, ou 8, é o 90. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Deixa o velho lá. Contou até 100. Lá contou até 100, fala. Ô pai, deixa. Fala assim, ó, eu contei até 100, eu sei contar até 100. Eu sabe contar até 100. O que está escrito lá no coração que você sabe ler? O que você leu?